Eu vou fazer o overview da disciplina. Quer dizer, o nome oficial é Tópico de Sistema de Informação e o nome para a gente aqui é Web e Web Semântica. Então, essa é uma disciplina, eu vou discutir com vocês aqui, que o foco central dela vai ser estudar a ciência da web. Certo? E a ciência da web é uma das coisas que vocês ainda vão entender direito aqui, o que que isso significa e o que que isso envolve. Tá certo? Muita gente se engana quando a gente fala de ciência da web, porque o cara fica pensando que é só coisa de HTML, essas coisas. E na verdade vai muito além disso, e a ideia é hoje deixar vocês conscientes disso. Uma das coisas que eu quero convencer vocês é que a ciência da web ela é importante, certo? Tá, então por que criar uma disciplina sobre isso? Bom, o Brasil, eu não sei se vocês já viram falar sobre o que é INCT, né? Mas vocês estão entrando na área de pós-graduação, na área acadêmica, vocês logo logo vão saber. Então a ideia do INCT é que o CNPq, ele financia centros de excelência de pesquisa numa certa área, né? Então ele fez um edital há muito tempo atrás, pedindo propostas para criar centros onde ele faz um investimento alto e esses centros reúnem várias universidades em torno de um certo tema para fazer pesquisa. Então eles escolhem temas que eles acham que são, digamos assim, estratégicos na pesquisa no Brasil. E só em computação, eu vou mostrar esse agora e lá na frente eu vou mostrar um outro. A gente tem dois centros desse que são ligados à ciência da web, tá? Para mostrar para você a importância do tema no cenário de pesquisa do Brasil, certo? Então é um tema que tem ganhado cada vez mais relevância, certo? Antes de entrar nos detalhes, eu quero falar para vocês o trabalho que vocês têm que fazer para a próxima aula. Esse trabalho é para a próxima aula mesmo. Eu quero que vocês façam dois slides. Certo? O primeiro slide, vocês vão ler dois artigos que eu vou mostrar para vocês agora, tá? E desses dois artigos, eu quero que vocês tentem fazer um resumo com bullets de quais vocês acham que são os desafios de pesquisa para a Web Science. Tá certo? Então vocês vão tentar lá. É só bullet, uma coisa bem simples. Vocês vão apresentar aqui na sala rapidinho. É só para incentivar vocês também a entrar na roda do negócio. E isso aqui vai ser, digamos, considerado já um início, uma parte do primeiro trabalho, certo? O segundo slide, ele já vai ter o assunto que você escolheu para estudar mais a fundo, tá certo? Ok? Eu já tinha mais ou menos falado sobre isso. Ah, mas André, e se depois eu quiser mudar? Não, se depois você quiser mudar, a gente discute, tá certo? Não tem problema. Eu não quero ser muito radical. Mas eu já quero incentivar vocês a já ir atrás e aí procurar alguma coisa, tá certo? A refletir. E aí vocês vão fazer o upload desses slides no Moodle. Eu já mostrei para vocês que tem uma área lá que vocês já podem fazer esse upload, certo? Vocês têm que fazer o upload até antes da aula, certo? Então tá lá marcado até as 16 horas da próxima terça-feira. Não é isso? Segunda? Ah, da próxima segunda-feira. Certo? Esses são os dois artigos que vocês devem ler, tá? Se vocês não quiserem anotar agora, os slides estão lá no site, vocês olham, ou então no próprio site onde tem o Web Science, tem esses dois artigos com os links. Tá certo? Para vocês darem uma lida. Então, para vocês entenderem o que que eu chamo aqui de Web Science, certo? Essa é uma definição particular minha, ok? Que eu vou usar nesse curso. A minha definição particular de Web Science é que Web Science envolve Web Engineering, que eu vou explicar agora, daqui a pouco, o que é, tá? Data Science, Web Social Science e Network Science. Então, na verdade, Web Science é uma mistura de tudo isso numa ciência só. E por isso que a gente tem um monte de coisa interessante para pesquisar e um monte de desafio, certo? Então, agora eu vou desenvolver cada um desses tópicos aí. A gente vai começar falando de Web Engineering, né? Por que que Web Engineering é parte da Web Science, tá? Na verdade, se vocês já discutiram isso,
Engenharia e ciência são duas coisas diferentes, né? Ciência, você está fazendo pesquisa, etc, etc. E engenharia, você está, às vezes, usando até resultados da ciência para projetar coisas, desenvolver produtos, etc. E é verdade. Então, por que que o engenharia da web é parte do Web Science? Na verdade, é aí que vocês têm que entender bem o que que eu estou querendo falar aqui. Quando você faz pesquisa na web, tá? Você precisa entender a engenharia da web para poder desenvolver sua pesquisa. Porque a pesquisa que você faz é sobre uma coisa que foi criada, foi construída, desenvolvida pelas pessoas. Foi, né, foi produto de uma engenharia. Né? E o que você descobre da web, o que você pesquisa na web, está totalmente ligado a essa engenharia. E é por isso que você precisa da engenharia da web. E o que é a engenharia da web? A engenharia da web, ela vai existir, eu vou considerar a engenharia da web, desde que a web foi criada, foi fundada. Então, a gente vai começar esse curso com a história da web, entendendo como é que ela nasceu, o famoso Tim Berners-Lee, né, que criou a web sobre a internet, e desenvolveu toda essa ideia de que você pode interligar pessoas, fazer essa rede. E a partir daí começou a surgir tudo o que a gente vai analisar daqui mais para frente, tá certo? Então, a engenharia da web envolve os modelos que foram sendo desenvolvidos com o tempo, conceitos como URL, URN, URI, HTML, XML, e a maioria de vocês devem estar familiarizados com esses tópicos aqui, né? XPath, SysLink, a perspectiva de banco de dados da web, a parte de query, né? Você fazer SQL, etc. Então, tudo isso, no fundo, é uma engenharia, é alguma coisa que alguém desenvolveu, alguém propôs para você poder trabalhar em cima da web. Além disso, faz parte da engenharia da web a ideia da plataforma web e de aplicações web. Então, hoje em dia, a perspectiva de como a web interage com as pessoas, ela vai mudando, ela vai crescendo, ela vai se desenvolvendo. Então, web como plataforma, ela é um conceito muito poderoso, né, que extrapola aquela noção inicial de um navegador dentro de um computadorzinho, né? E você começa a ver o web indo em várias direções. A noção de web como plataforma, ela tem sido adotada e explorada pelo W3C, né? Não sei, todo mundo conhece aqui o que é o W3C? Todo mundo sabe o que é? Quem não sabe o que é o W3C? Levanta a mão. Você não sabe o que é o W3C? Então, o W3C é o World Wide Web Consortium, né? Ele foi criado. Bom, eu não sei se ele foi criado pelo Tim Berners-Lee, mas ele é liderado pelo Tim Berners-Lee. Então, desde que a web, né, não sei se no começo da web, esse comitê foi criado para justamente ser responsável por definir padrões, manter esses padrões, coordenar grupos para o desenvolvimento e evolução dos padrões da web. Então, por exemplo, HTML é mantido pelo W3C, XML, vários padrões importantes. Então, se você entrar no W3C.org, você vai ver lá. Tudo que esse pessoal faz é um comitê. Digamos que toda a evolução da web meio que nasce ali do W3C, né? E o HTML5, que vai ter uma oportunidade que eu vou falar para vocês dele, tá certo? Ele é uma tentativa de dar um power nos padrões da web para você ter para você alcançar as coisas que a web tem. As direções que a web tem evoluído, né? Então tem coisas na área de semântica, multimídia, armazenamento offline, gráficos 3D, acesso a vários dispositivos, celular, etc. Integração e performance, conectividade e a parte de estilo. Tudo isso é parte de uma iniciativa que eles estão tentando fazer o que exatamente? No fundo, a web, ela deixou de ser só aquela coisa, como eu falei, que vai rodar no navegador que está na sua máquina, tá certo? Então você tem hoje web nos dispositivos móveis, tá? Tudo que é coisa, celular, tablet, a web está presente ali. E não necessariamente ela está presente só no navegador, né? Hoje você pode instalar uma app e aquela app te põe na web, né? Como, sei lá, app do Facebook, ela vai te colocar na web e você não tá vendo nenhum navegador ali. Quer dizer, de uma certa maneira, a web ela começa a ficar mais pervasiva, ela começa a invadir o seu ambiente, né? E as novas versões dos sistemas operacionais também têm essa concepção, né? Você tem várias coisas que estão ligadas na web que não necessariamente precisa abrir um navegador para fazê-las funcionarem.
Tem a parte de serviços web, né? Então você tem vários serviços que são oferecidos, que você passa a desenvolver a infraestrutura de operacional da computação, principalmente distribuída, toda em cima da web. Então, o cloud computing, né? É a ideia de que agora eu, sei lá, eu vou esquecer que existe alguma coisa embaixo da nuvem, né? E eu trabalho na nuvem, né? Ah, meu escritório é na nuvem. E tem a famosa Web of Things, que eu acho que é o que você falou, que você tá. Foi você que falou do Web of Things? Quem foi que falou dela? Não? A Web of Things, quem já ouviu falar de Web of Things? É, o pessoal de HC adora esse negócio de Web of Things, né? É uma área bem legal. A ideia da Web of Things é que daqui a um tempo, tudo vai estar na web, certo? Então, sei lá, meu relógio vai estar na web, tá? Porque vai começar a ficar muito barato, né? Você tem as redes de sensores, você tem um monte de coisa. Vai ficar muito barato conectar tudo na web. Hoje a gente tem alguns aparelhos mais espertos conectados na web, né? A gente tem celular na web, a gente tem, né? Mas daqui a pouco, sei lá, já tem câmera fotográfica que já pode, sei lá, jogar alguma coisa na internet. Daqui a pouco a sua geladeira está ligada na web, né? Parece piada, mas não é, entendeu? A geladeira já controla lá o que tem que comprar, sei lá, já tem os sensores lá, já pode fazer o pedido. Quer dizer, daqui a pouco, você entra na sua casa, né? E você está na web. Certo? E você está na web. Tá? Você pega, muda um vaso de lugar, né? E aparece um post no Facebook dizendo: André mudou o vaso de lugar. Aí vários likes, né? Então, a Web of Things, a ideia é essa. Tá? Bom, é quase. Hoje em dia, aquele negócio de. Como é? Foursquare. É assim, né? Não sei quem foi para não sei onde. Não, aquilo é irritante, fala a verdade. Então, essa é a ideia, né? Web for Mobiles. Eu, inclusive, tenho. Depois eu vou botar no site para quem tiver interesse. Eu tenho um material de um curso que eu dei da web como plataforma. É você começar a desenvolver coisas sobre a web que você pode portar para todos os dispositivos e é uma concepção bem interessante. Bom, Linked Data. Quem já ouviu falar de Linked Data? É bom que eu vou falar um monte de coisa nova que vocês não viram falar e é interessante. Então, o que é Linked Data? Bom, a gente vai começar pela velha e boa Wikipedia, que todo mundo conhece, todo mundo usa. Se o cara não sabe o que é o Wikipedia, então ele provavelmente entrou na sala errada, né? Não, não é aqui, né? Coisa velha é outra sala aqui, tá? Wikipedia todo mundo sabe o que é. Então, na Wikipedia você tem vários conceitos, vários textos, várias coisas interligados por links, certo? E tem partes da Wikipedia que elas são muito bem estruturadas, né? Quem já navegou sabe que tem aqueles quadros laterais, né? Que já arrumam informações. Por exemplo, se entrar na página de uma cidade, como Paris, tem esse infobox aqui do lado que já tem arrumado lá, Paris, por exemplo. Tem o país, né? Tem, por exemplo, país França, né? Tem várias informações. Não, não, não é aqui, não, é aqui, né? Então, Paris, aí tem o país França, a região de Paris é Île-de-France, né? Então tem várias informações de uma forma bem organizada aqui, né? A área, tá vendo? O que que. Então, isso, por exemplo, quando você pensa Île-de-France, é uma região de Paris. Ou é uma região da França, né? E isso pode te levar a uma outra página, que é a página do Île-de-France, certo? A Île-de-France também vai ter um infobox e vai ter outras informações e outros links. Então, o que que o pessoal teve ideia de fazer? Ah, e se a gente fizesse um mecanismo que começasse a extrair dados da Wikipedia automaticamente e fosse produzindo um grafo, certo? Então, por exemplo, Paris virou um nó do meu grafo, né? A gente vai brincar muito com grafos aqui, porque grafo e rede, né? Eles são praticamente duas faces da mesma moeda aí, né? E a gente vai ver que a gente vai fazer muita coisa aqui com grafo. E então, você imagina, Paris virou um nó do meu grafo, tá certo? Île-de-France, que era uma outra página, virou outro nó. Então, você imagina que cada página eu crio um nó. Que eu posso dizer que é um conceito, e faz sentido, porque na Wikipedia realmente cada página é um conceito, né? E eu posso fazer uma ligação entre esses nós baseado no que tinha no link, né?
Por exemplo, lá estava escrito que a região onde Paris estava era Île-de-France. Aí eu posso dar um label nesse link aqui chamado Region. Né? E posso ir fazendo isso. Tá? Agora imagine, mas por que que eu faria isso? Alguém pode me dizer por que que eu transformaria a Wikipedia nesse grafo aí? Organizar? Mas não estava organizado antes? Automatizar é uma palavra boa. É uma palavra boa. Automatizar o quê? É, isso aí é o que eles já estão fazendo. Mas aí depois eu quero automatizar o quê? Você falou sentido. Sentido, você está chegando perto. Sentido é uma palavra muito forte, mas é quase, chegou lá, quase ali. Eu conseguiria, por exemplo, fazer uma query nisso aí? Já começa a imaginar que tá, dá para fazer, né? Porque eu não conseguia na Wikipedia, porque estava tudo ali texto, né? Misturado com HTML. Era um negócio meio mistureba. Mas aqui a coisa já começou a ficar diferente, né? Isso aqui já começou a ter uma estrutura que uma máquina já consegue tirar alguma coisa interessante, né? E é verdade, eu consigo mesmo, tá? E muita gente tem feito isso. Isso é o que o pessoal chama de DBpedia. Então, existe realmente um repositório chamado DBpedia, que tem a Wikipedia toda, a extração feita, e dessa maneira aqui. Só que tem muito mais do que isso. A gente só está começando a entender o conceito. É, cada nó, na verdade, não é só um label. Cada nó passa a ser uma URL, certo? Que é a URL lá da Wikipedia, tá? E qual a diferença que isso faz? É porque isso aqui é único no mundo, né? Isso é um identificador único no mundo inteiro. Você imagina que isso aqui tem outro igual. E isso é interessante, que eu posso usar, inclusive, eu vou mostrar daqui a pouco, como chave estrangeira. Quem lembra de banco de dados, quem fez a disciplina de banco de dados, se eu quiser ter uma outra base, eu quiser ligar outra base nessa aqui, eu posso apontar essa URI aqui toda vez que eu estiver falando de Paris. Tá? Então, colocar URIs nos nós permite que outras bases se liguem à minha base. Certo? E isso é muito poderoso. Tá? E isso dá origem a uma noção, bom, antes de a gente avançar, esse projeto da Wikipedia, eles conseguiram classificar 3,22 milhões de coisas, né, eles conseguiram extrair. Né? Então imagine quanta informação tem nesse gigagrafo da Wikipedia. 832 mil pessoas. Então eles conseguiram identificar isso é uma pessoa, isso é uma pessoa, isso é uma pessoa. Tá? 639 mil lugares e assim vai. Olha a quantidade de coisas, de informações que você tem disponível, que você pode fazer algoritmos de computador que conseguem acessar essas informações. Tá. A Wikipedia Internacional, então você tem tradução entre línguas, né, diferentes, e você tem conceitos interligados. E a Wikipedia, a DBpedia é um exemplo de um conceito que começou a surgir que o pessoal passou a chamar de linked data. Qual é a ideia? Você imagina que isso aqui é um grafo como esse, certo? Que tem esses dados, os nós são identificados por URLs, né? E, bom, isso significa o seguinte, se eu pegar uma outra coisa e também transformar num grafo, certo? Por exemplo, o projeto Gutenberg. O projeto Gutenberg, alguém já deve ter ouvido falar, né? Ele tem livros de domínio público, eles traduzem, ou traduzem não, eles disponibilizam esses livros aqui, né? Aí o projeto Gutenberg, ele pode fazer referências à DBpedia, né? Por exemplo, sei lá, o livro foi publicado na França. Tá, ao invés de eu botar o Nó França, eu me ligo com o Nó França da DBpedia, por exemplo, tá certo? Ou quem é o autor daquele livro? Ao invés de eu ter só o nome, o textual, eu me ligo ao nó da DBpedia que é referente àquele autor. Certo? Então você imagina que na hora que eu faço isso, eu consigo criar vários nós que se interligam com os outros. Eu passo a ter como se fosse uma mega base de conhecimento que eu consigo pegar um computador e fazer consultas e puxar dados dessa base. Quando isso começou a surgir, começou a ficar muito interessante e começou a crescer. Olha só, esse era o panorama em 2007, hein? Maio de 2007. Isso aqui já era novembro de 2007. Quantas bases? Cada nó desse é uma base inteira. Tá.
Aqui é 2008, 2009, 2010, 2011, tá? Esse é o último snapshot que eles publicaram, porque depois não dá mais para ver de tanto nó que tem. Você imagina que cada cara desse é uma base. Tenta imaginar quanto conhecimento tem aqui dentro. E o tanto de coisa que você consegue inferir, né, e deduzir cruzando informações. Eu mesmo, por exemplo, já fiz vários projetos de pesquisa, depois eu vou mencionar alguns, que eu extraio dados daí. Eu venho puxar dados. Tem dados sobre animais, espécies, a biologia, dados sobre música, cidades, tem dados georreferenciados sobre todos os lugares, todos não, mas os lugares principais do mundo. Enfim, é uma base gigantesca. Tá? Bom, isso inspirou inclusive uma forma de integração chamada DataSpaces, né, que é usada, que hoje muita gente sugere que você pode integrar a informação de uma forma mais leve, só interligando os dados, né? É uma técnica, não vou entrar a fundo agora, lá na frente eu vou comentar sobre isso, é o que o pessoal chama de DataSpaces. Bom, um outro tópico, né? Como eu falei, eu estou indo rápido porque eu estou fazendo um overview, tá? A gente depois vai ter uma aula, eu vou entrar a fundo no LinkedIn Data, a gente vai ver como é que acontece, enfim. A gente vai ter oportunidade de entrar a fundo nesses tópicos. Por enquanto é só ter uma visão geral. Aí entra a web semântica. A web semântica, ela na verdade surgiu antes do LinkedIn Data, tá certo? Mas para você entender bem o que é a web semântica, é melhor você entender depois, porque ele é um conceito acima, de uma certa maneira. Então a web semântica, ela é uma iniciativa, basicamente, isso aqui que vocês estão vendo, esses tópicos que vocês estão vendo aqui, são tópicos que estão no plano de vocês, tá? Coisas que a gente vai estudar da web semântica, certo? Então a web semântica, a ideia básica da web semântica é o seguinte. Aqui é uma metáfora só para você entender de uma forma muito simples do que se pretende na web semântica. Imagina que a web de hoje, né? A web de hoje, ela foi feita para seres humanos, certo? Então você constrói uma página hoje com fonte de letra, formato, organização espacial, porque você está pensando numa pessoa lendo, concorda? Então você imagina que existe um ser inteligente que vai olhar isso, é como uma árvore. Imagina que você tem uma árvore, alguém vai olhar e vai reconhecer visualmente e vai saber que é uma árvore, tá certo? Então a web hoje funciona muito assim, ela foi feita para seres humanos consumirem, tá certo? Uma área que não é a área da web semântica é o que a gente chama de reconhecimento de padrões. É você tentar olhar a árvore, certo? A mesma árvore, e tentar automaticamente reconhecer e interpretar o que tem ali. Mas isso é uma área da computação que envolve inteligência artificial, aprendizagem de máquina, reconhecimento de imagem, que não é a web semântica. O que é a web semântica? A web semântica é uma tentativa de escrever as coisas de uma outra maneira. É quase como se eu colocasse uma plaquinha na árvore escrito. Isso é uma árvore, né? Para que uma máquina consiga ir lá e interpretar aquilo ali, certo? Sem precisar reconhecer padrões, etc, etc, etc. Então, o que a web semântica é? É uma tentativa de tornar a semântica do que está na web explícita para que uma máquina, sem a necessidade de um ser humano estar dando assistência, ela consiga ir lá, ler, interpretar e fazer coisas, certo? A ideia é uma web para máquinas, né? Então, no futuro, a máquina poderia fazer coisas para você. Você chegaria para a máquina e dissesse: ah, eu quero que você compre para mim um computador. Você só diz para a máquina o que você quer. E a própria máquina entra na web, navega, vê os preços, compara, blá blá blá, tudo sozinha, porque a web é semântica. Essa é a ideia, tá? Aí a gente vai ter que trabalhar menos. Então, a web semântica, ela também é, como eu vou mostrar para vocês, baseada na ideia de um grafo, né? Então ela tem muita relação com o Linked Data e tem muita gente que confunde uma coisa com a outra, né? Porque ele é um grande grafão de dados e a máquina consegue navegar por esses dados, tá certo? Só que ela vai um pouco além do Linked Data, no sentido de que esse grafo não é só um grafo, certo? A ideia é que a web semântica ela tem várias camadas onde a intenção dela é que você consiga representar, vamos dizer, formalmente, tá?
ou a semântica do que você está fazendo, né? Para que a máquina não só, por exemplo, encontre um nó, mas ela consiga interpretar o que que significa aquele nó, tá? Então, vamos imaginar que eu estou falando, por exemplo, de um nó que representa uma pessoa, né? Como é que eu sei formalmente que aquilo é uma pessoa? Como é que eu descrevo aquele nó como sendo uma pessoa? Então, esse é o desafio da web semântica. A gente tem essa aqui na web semântica, vocês vão ver que tem uma linguagem, que é essa RDF que a gente vai estudar, que serve para você montar os grafos, né? A DBpedia, que vocês viram, por exemplo, é feita em RDF. E depois a gente tem uma parte que a gente chama de ontologia, que ela vai permitir que a gente consiga atribuir a esses grafos uma certa semântica. Então, ontologia também vai ser uma coisa que a gente vai ver aqui, de uma forma en passant, né? Porque uma coisa importante vocês saberem é que eu tenho um outro curso só sobre web semântica, tá? Então, quem tiver interesse, ele está todo gravado em vídeo, vocês vão encontrar na web. Vocês podem fazer o curso inteiro se vocês quiserem. Aí eu vou bem a fundo só nessa parte de web semântica e ontologias. Tá certo? A ideia da ontologia é que você vai pegar conceitos que estão no seu universo lá de discurso, do que você está querendo representar, e vai representar isso formalmente. Certo? Então você vai representar de um jeito que a máquina vai conseguir ir lá e interpretar aquilo, porque tem um certo formalismo por trás daquilo. Certo? Então você imagina que se eu estivesse falando do grafo do Linked Data, o que que isso se difere da web semântica? É que a web semântica vai conseguir descrever os elementos que estão naquele grafo de um jeito que a máquina consegue interpretar além, né, dos simples labels, dos simples rótulos, né? O desafio para fazer isso não é tão simples. A gente tem formas de criar relações formais entre os conceitos, dizer que uma coisa é mais genérica do que a outra, ou mais específica, tá certo? Que uma coisa é parte de outra coisa, tá certo? E o que a gente chama de ontologia, a gente vai ter uma aula só sobre isso. Ela pode ser um espectro grande que vai desde coisas bem simples como termos, glossários, etc., até coisas mais sofisticadas que permite que você consiga fazer deduções lógicas, consiga ter regras para inferir coisas, etc. Tá certo? Um exemplo que a gente vai estudar aqui na sala é o Gene Ontology. Tá? O Gene Ontology, por exemplo, ele reúne conhecimento sobre genes e como esses genes estão associados, por exemplo, às funções dos organismos, né? A síntese de proteína e outros processos dos organismos. Tudo isso na forma de uma grande ontologia, formalmente descrita, com todas as relações, etc. E aí eu vou mostrar para vocês que, por terem feito dessa maneira, os cientistas colocaram o conhecimento dessa maneira, eu posso usar algoritmos, máquinas, para deduzir coisas a partir do conhecimento que tem nessa linguagem. Existe uma área também chamada Semantic Web Services, que é uma mistura entre a ideia de você ter uma web semântica e ter serviços, tá? É uma coisa que eu vou mencionar aqui também. Bom, então essa é a primeira parte, onde você vai entender a web, o que é a infraestrutura da web, o que são os padrões, como as coisas estão se organizando, como as coisas estão sendo feitas. Aí depois tem uma outra parte da Web Science, que eu diria que é um subconjunto de Data Science. Bom, nessa parte, primeiro, existe toda a parte que a gente chama de como você obtém informação na web, certo? Então, tem uma parte de escavar mesmo, né? De você extrair informação, fazer mining, buscar coisa, fazer matching, né? Ver se alguma coisa é a mesma coisa do que outra, fazer resolução de entidade, que a gente chama, né? Pegar duas informações e saber que a gente está falando da mesma entidade. E existe uma parte que eu vou mostrar para vocês, que é a Deep Web, né? Que é você ter acesso aos repositórios, aos bancos de dados que estão por trás do que se posta na web. Mas há também uma coisa muito interessante. Por exemplo, se a gente for para a parte de ciência, né? Então, na parte de ciência, se fala muito que existe um quarto paradigma. A ideia básica do quarto paradigma, que é uma das coisas que eu vou mencionar, é um assunto paralelo, mas que também impulsiona muito o data science, é o seguinte: antigamente, né?
Logo lá no começo, a ciência era bastante empírica, né? Os caras olhavam e descreviam os fenômenos, etc. Aí depois, alguns centenas de anos atrás, ela entrou num ramo mais teórico, onde você define modelos, generalizações, etc, etc, etc. Algumas décadas atrás, com os computadores, surgiu a possibilidade de você simular coisas, de você criar modelos que simulassem. Então você começa a fazer previsão de tempo, coisas assim, usando o computador. E hoje em dia, com o volume maciço de dados que a gente tem, né, a gente consegue unificar tudo isso para começar a descobrir coisas, tirar conclusões, apenas pegando essa montanha de dados que a gente tem e analisando. E a web é um dos lugares onde você vai encontrar uma grande massa de dados disponíveis para você cruzar. Alguns exemplos interessantes, né, a gente vai discutir aqui. Por exemplo, existe o Google Trends. Eu não sei se já ouviram falar do Google Trends, mas é um site onde você diz algumas palavras-chave do Google, né, e ele mostra graficamente a evolução do uso daquelas palavras no tempo, né. E esse gráfico especificamente é da H1N1, certo? E ele ficou famoso porque teve lá um, eu não sei onde exatamente, mas teve um artigo que foi publicado mostrando o seguinte: se você pegar esse gráfico da H1N1, da evolução de busca de palavras-chave ligadas aos sintomas e H1N1, né? Vírus, gripe, sintomas de dor de cabeça, o quê? Se pegar isso aqui e você olhar a evolução desse gráfico, ela bate com a evolução da doença H1N1 no mundo, certo? E aí o interessante é que o cara diz assim: bom, se eu ficasse olhando só o que as pessoas estão olhando no Google, eu conseguiria já ir monitorando a evolução da doença online, né? Sem precisar, quer dizer, claro, eu vou ter que fazer também o trabalho de campo, coletar sangue, etc. Mas os órgãos já poderiam já ter um monitor ali online para saber para onde é que está se espalhando e como é que está se espalhando. Então você imagina o poder desse tipo de coisa, tá? E aí entra toda a parte de data science. Por exemplo, tem um artigo muito interessante que vale a pena vocês olharem, que é o que o Walmart sabe sobre os seus consumidores, né? E aí ele mostra que o Walmart usa toda a parte de análise de dados, por exemplo, para tirar conclusões, para predizer o que o consumidor quer, ao invés de ficar correndo atrás, né? Então é aquela coisa chata que você chega no supermercado, não tem o que você quer, né? E parece que os caras às vezes não se importam. Então, o Walmart não é só saber o que precisa em geral, mas naquele momento. Então, ele começou a mostrar que analisando dados, você consegue inclusive descobrir umas coisas muito interessantes. Por exemplo, quando é anunciado um furacão, né, que vai acontecer um furacão, né, nos Estados Unidos, o número de vendas de cerveja aumenta pra caramba antes de um furacão acontecer, né? Aumenta mesmo. E depois do furacão, ninguém sabe por quê, isso aqui é difícil de explicar, aumenta o consumo desse Pop-Tarts aqui de strawberry. Ninguém sabe por quê, mas aumenta. Então o próprio Walmart já pode se preparar para, né, disponibilizar os produtos. Esse é um filme interessante, eu ainda não assisti, mas alguém descreveu ele pra mim, né? Que fala de uma coisa interessante, como usar a análise de dados e data science para, por exemplo, você preparar o seu time de futebol, né? E isso lembra um artigo que eu trago aqui, dói, eu mexo na ferida do passado, mas de vez em quando é bom lembrar, né? Que eles mostram como foi usado o conceito de big data, análise de dados massivos, para preparar o time da Alemanha, certo? Para a Copa do Mundo, e vocês viram qual foi o resultado. E aí eles mostram que o treinamento dos jogadores, ele não foi feito só: ah, lá tem um treinador que fica olhando e intuitivamente fazendo, você tem que melhorar isso, aquilo. Não. Eles coletavam dados maciços sobre cada um, sobre o desempenho, sobre isso, sobre aquilo, e iam analisando esses dados e produzindo estatísticas para o treinador, para dizer: olha, não, esse cara agora tem que fazer, né, tem que trabalhar desse jeito, tem que fazer desse jeito. Então eles começaram a usar dados para ter insights, né, de coisas que eles poderiam fazer para ir treinando o time. Um outro que vale a pena vocês olharem é a nossa marca, o nosso
slogan é Crise, que é um documentário interessante, esse eu assisti, que eles mostram como análises massivas de dados foram usadas para fazer com que esse candidato, o Lozada, ganhasse do Evo Morales na eleição de 2002 na Bolívia. Tá? E foi basicamente baseado em análise de dados, sobre como o povo tomava as decisões, etc. É bem interessante esse documentário. E é por isso que hoje em dia, uma das coisas que tem sido muito famosa, muito popular, é o que o pessoal chama de observatórios web. Né? Qual a ideia do observatório web? A ideia é que você tem, inclusive tem esse aqui, é um outro INCT, que se especializou nessa parte de observatórios web. Então, o que que os caras fazem? Eles ficam monitorando fontes de dados na web, né? Por exemplo, o Twitter, tá? Ou o Facebook, ou qualquer outra coisa que tenha posts, né? E eles vão vendo, por exemplo, eleições, tá? Então, o cara pega, por exemplo, posts do Twitter, faz mineração desses dados. E ele fica vendo, por exemplo, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, né? Tendências sobre as eleições, por exemplo, né? Eles fizeram isso. O Brasileirão também, da dengue, né? Então a mesma coisa que eu mostrei para vocês da H1N1, aplicada à dengue, você pode ir monitorando o desenvolvimento da doença, etc. Uma das coisas interessantes quando a gente fala dessa questão de data science é que, no fundo, hoje em dia, as nossas relações sociais, elas são muito virtuais, né? Então, de uma certa maneira, hoje a gente tem máquinas, né, como o Facebook, que elas vão conduzindo e vão dizendo, por exemplo, o post de quem ele vai mostrar para você no seu feed de notícias. Então, de uma certa maneira, um algoritmo baseado na análise de dados, ele vai começar a afetar o seu comportamento social, né? Isso é uma coisa interessante. Por exemplo, o Facebook tem 1,11, em maio de 2013, o Facebook tinha 1,11 bilhões de pessoas. Agora, dá uma olhada nisso aqui. Isso aqui é puro data science, tá certo? Esse aqui foi um estudo feito muito interessante, que o cara mostrou, isso está publicado no site do Facebook mesmo, tá? Eu tenho a referência aqui depois para quem quiser. Ele faz o que a gente chama de análise de sentimento. Eu vou falar mais para frente. Você tenta analisar quando alguém faz um post, se é um sentimento positivo ou é um sentimento negativo, né? Aí aqui eu tenho o número de posts no timeline, certo? E aqui eu tenho os dias, e aqui tem pessoas que declararam no Facebook que estão num relacionamento com alguém, certo? Então, começou um relacionamento. Então, você vê que o número de posts do Facebook, ele caiu, né, drasticamente depois que a pessoa entrou num relacionamento. Certo? É interessante, é curioso isso, né? Mas isso aqui é baseado, e é interessante isso, porque você pode questionar, né? Mas é baseado na análise, às vezes, de milhões ou bilhões de posts, tá certo? Então, você pode dizer que, na média, o comportamento é assim. E o interessante é que, se você olha essa curva, você pode talvez prever que alguém vai entrar no relacionamento num certo momento. Você está vendo que o relacionamento começou aqui, né? Então você consegue talvez prever, ó, esse cara vai entrar no relacionamento, né? É interessante isso, né? É o que a gente chama de link prediction. Aí, a notícia positiva é que, tudo bem, diminuiu o número de posts, mas eles tentaram analisar as emoções positivas. Então, antes de entrar no relacionamento, e depois que entrou no relacionamento, você vê que as emoções positivas, elas melhoraram bastante. Então, né, só para vocês saberem que vale a pena, não desistam, tá? Etc. Então, isso é baseado nesse artigo, The Formation of Love. Foi publicado no próprio site do Facebook. É um artigo interessante para dar uma olhadinha. É o Facebook Data Science, né? Agora, esse aqui é mais polêmico. Tá certo? Esse é um artigo que causou uma grande polêmica, porque foi um artigo que foi publicado por dois pesquisadores deixa eu ver aqui, são dois pesquisadores de Cornell e um pesquisador do próprio Facebook, tá vendo? E o que que eles fizeram?
Eles fizeram o seguinte: eles criaram um grupo de controle que usava o Facebook normal e dois grupos onde eles filtravam os posts. Certo? Então, eles pegavam um certo grupo e eles. O Facebook, ele que te diz o que, que você vai ver, né? Ele tem um algoritmo lá que vai, né, escolhendo. Então, eles mexeram nesse algoritmo. Então, tinha alguém no Facebook no meio. Isso para um grupo de pessoas que estavam sendo pesquisado, né? Eles mexeram nesse algoritmo para que fosse postado principalmente posts negativos, com sentimento negativo. Então, o algoritmo fazia uma análise de sentimento e dava ênfase a posts negativos. E para o outro grupo, eles filtraram posts positivos. E aí eles provaram que para aquelas pessoas que eles filtraram posts negativos, tinha uma tendência maior a colocar posts negativos. Ou seja, de uma certa maneira, terem manipulado. Os posts que o cara lê afetou o estado de espírito do cara. Então o cara começou a colocar posts mais negativos. E a mesma coisa para positivo. Então o que eles mostraram nesse artigo é que eles são capazes, filtrando os posts das pessoas, de influenciar. Então se você está meio triste hoje e tal, talvez estejam filtrando seus posts. Só para dizer, urgente. Não fica. Nem tudo está acabado. Bom, aqui é outra coisa sobre análise de dados. O genoma humano tem 1 bilhão de páginas. Isso aqui é outra coisa. Depois tem o que eu chamo de Web Social Science, que eu acho que é o terceiro componente do Web Science, que é uma parte das ciências sociais, mas mais voltada para a web. Certo? E por que essa coisa é importante? Eu vou passar bem rápido, mas a gente depois vai poder analisar. É que quando as pessoas produzem conhecimento em rede, socialmente, tá? Você consegue extrair desse conhecimento, por exemplo, o que a gente chama de semântica latente. Você consegue achar no meio desse conhecimento semântico. Por exemplo, tem uma que a gente chama de folksonomia. Imagine que você está procurando lá no Flickr, que é aquele negócio de pet ou de fotos, pela palavra pet. Você escreveu a palavra pet, tá? E ele voltou essas fotos, mas de propósito você não está vendo a foto, tá certo? Eu quero que vocês olhem só os tags. Certo? E vocês me digam o que que vocês acham que ele retornou de fotos de quê para vocês? Então, pet aí significa o quê? Hã? Animal doméstico, não é isso? E nesse caso aqui, esse aqui são outras coisas que ele retornou. O que que você acha que ele retornou? Hã? Garrafa pet, né? Plástico pet. Tá. Então, na verdade, é exatamente isso, ó. Né? Esse foi o primeiro grupo, com destaque ali para aquele cachorro com óculos amarelo, que está realmente elegante, né? E esse é o segundo grupo. E vocês conseguiram concluir isso fazendo correlação de tags só, né? Vocês não viram as imagens, tá certo? E a máquina consegue fazer isso também. Então, tem uma área da pesquisa que é muito interessante, que a gente consegue relacionar tags, pessoas e recursos. Né? E consegue, analisando essas correlações, construir, saber, por exemplo, que a palavra pet pode ter dois significados, tá certo? Um desses significados está correlacionado com essas palavras, e esse significado está correlacionado com essas palavras. E o interessante é que eu não preciso nem definir formalmente o significado. A máquina sabe que tem, e numa leitura de documento, ela consegue distinguir o significado da palavra pet baseado nas outras palavras que aparecem no documento. Então, isso é uma ferramenta muito poderosa, notem. O fato de o conhecimento ser. Então, você consegue, inclusive, definir hierarquias. Tem artigos sobre isso. Eu já trabalhei nessa área, desenvolvi coisa. Bem interessante. Você consegue até extrair disso aí verdadeiras árvores de conhecimento. E a construção social do conhecimento permite, por exemplo, se você tem por exemplo, tem sites que você dá tags e que ele. Para o mesmo recurso, como aquele site de bookmarks, como o Delicious, e ele sugere tags que outras pessoas já colocaram. Então, os tags mais pertinentes, eles vão ficando mais reforçados, né?
Aí você consegue saber, por exemplo, que isso aqui tem mais a ver com gato e kitty do que as outras palavras, por exemplo, né? E assim por diante. Eu vou passar por isso aqui rápido, mas isso mostra que a gente está diante de um cenário em que eu falei antes das ontologias, mas talvez, né? Aqui tem um artigo muito interessante que ele mostra que quando a gente tenta construir o conhecimento formalmente entre a gente, né? Pode não sair tão bom. E que é mais interessante você tentar extrair esse conhecimento de uma construção orgânica feita socialmente, né? Aí o termo there is no shelf, depois eu vou desenvolver isso com vocês, é a ideia de que ao invés de você tentar formalizar todo o conhecimento com ontologias, todo organizadozinho, você vai tentar sair de uma abordagem binária, onde você diz isso, é aquilo e é aquilo, e você começar a usar uma abordagem probabilística baseada no que as pessoas têm classificado, têm analisado sobre aquele conhecimento. Esse é um conhecimento mais orgânico, construído socialmente, é uma forma interessante, é uma coisa que eu tenho trabalhado muito recentemente. Aí vem o conceito do folksonomy, que é a ideia de taxonomias ou construções de conhecimento feitas por pessoas socialmente. Tem uma outra área chamada crowdsourcing, que também está ligada à web, que é você poder ter pessoas colaborando para construir algum tipo de conhecimento, né, sobre alguma área, sobre algum conhecimento. Depois você analisando esse conhecimento, usando data science em cima disso, tem várias áreas interessantes, como por exemplo, sentiment analysis. Eu quero pegar um conteúdo lá e eu quero saber se é positivo ou se é negativo, automaticamente, né? Isso é muito importante, por exemplo, para quem faz propaganda ou tem produto, por exemplo. E aí tem lá um monte de gente falando sobre aquele produto, ele quer saber se o pessoal está tendo um sentimento bom ou ruim. Só que às vezes são milhões de posts. Então você quer que uma máquina te dê uma noção do sentimento sobre aquele produto. Eleições, isso é muito importante, né? Então saber as coisas que você falou, os projetos que você propôs, qual é o sentimento geral das pessoas sobre aquilo. Hoje em dia tem sido muito usado para dar assistência ou aconselhamento a políticos, etc., nessa área. E tem o link prediction, que é o que eu falei para vocês. É você tentar descobrir que um link que vai acontecer. Alguém vai começar um relacionamento, né? Ou tal coisa vai acontecer. Então, é quase como você analisar o conhecimento na forma de um grafo e tentar prever qual vai ser o próximo movimento. E o último componente é o network science, que é uma área muito interessante que eu vou tratar com vocês também, certo? Que é a ideia de que você pode pensar na web como uma rede complexa, uma rede. E existe uma área que hoje em dia se estuda essa parte de redes, que é essa parte de redes complexas, e que tenta analisar como uma rede se comporta, evolui e fazer análise de rede, baseada em algumas características, tá certo? Por exemplo, o que se chamaria das features topológicas não triviais, tá? O que quer dizer isso? Quer dizer o seguinte. Essas redes que a gente tem na web, muitas delas, elas são construções que vêm do mundo real, porque pessoas fizeram, porque são conhecimentos do mundo real, são coisas que vieram do mundo real, certo? E elas têm umas características interessantes que depois eu vou desenvolver com vocês. Uma delas é chamada Power Law, quer dizer que poucos nós têm muitos links, né? E muitos nós têm poucos links. Então existe uma distribuição dessa maneira e essa distribuição diz para a gente coisas importantes sobre a rede, tá? Tá? Por exemplo, o próprio Google usa isso para definir a relevância de uma página. O famoso algoritmo PageRank é baseado nisso, né? Ele vai pegar esses caras aqui sobre um determinado tema e ele sabe que eles são mais relevantes e mais importantes. Mas isso pode ser usado em várias análises de rede de maneiras diferentes. E o outro são os graus de separação, que dizem que existe um estudo famoso, clássico, né, que foi desenvolvido lá na década em 1920, na década de 20, né? Onde existe, ele mostrou que duas pessoas têm no máximo 6 graus de separação. Não sei se ouviram falar disso. E recentemente, nos últimos estudos, tem se descoberto que isso se aplica à maior parte das redes que são construídas baseadas em coisas do mundo real. E isso também tem propriedades interessantes que nos dizem coisas sobre o mundo real. Então, a parte de redes complexas, ela permite que a gente analise a topologia da rede, por exemplo, a gente pode analisar como as coisas se agrupam, né?
E aqui, por exemplo, essa rede, esses agrupamentos querem dizer que são comunidades diferentes, tá? E a gente pode analisar métricas como relevância, conectividade, reputação de alguém, influência, similaridade, enfim, dá para analisar várias coisas da rede. Aqui alguns exemplos, se alguém quiser. Isso pode ser aplicado em várias outras áreas de conhecimento, eu não vou entrar aqui agora nos detalhes, mas não só na web, mas em várias outras áreas de conhecimento. É uma área que eu estou pesquisando, por exemplo, cadeia alimentar, enfim, você pode analisar como uma rede. Então, o que você desenvolve na área de redes complexas, que a gente pode usar para redes sociais ou outras coisas, você pode pensar várias coisas como uma rede, né? Por exemplo, contágio da tuberculose pode ser uma rede, né? E como as proteínas se relacionam pode ser uma rede, enfim, dá para ver várias coisas como uma rede. Bom, isso é uma síntese do que a gente pretende ver no curso, tá? Aqui tem o meu site, né? Bom, vocês já viram, né? E eu espero que tenha dado para